Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Rodolfo e bem-vindos a mais um vídeo do História Online. Hoje vamos conversar um pouco sobre essa tela que você vê aí no seu computador, A Liberdade Guiando o Povo, tela pintada por Eugène Delacroix no ano de 1830. Este ano é um marco na história da França. Nos dias 27, 28 e 29 de julho ocorre o que nós conhecemos como a Revolução de 1830, ou também as Jornadas Gloriosas, ou os Três Dias de Glória, uma revolução que derruba definitivamente o absolutismo. Por que derruba definitivamente? Porque o processo de queda do absolutismo na França começou no ano de 1789 com a famosa Revolução Francesa. Porém, ao término da Revolução Francesa, temos o Congresso de Viena, considerando aqui que o processo revolucionário na França termina em 1815 com a queda de Napoleão. A partir daí, ocorre uma tentativa de restauração do absolutismo na França. Primeiro, com o rei Luís XVIII, que governa de 1815 a 1824, e posteriormente com Carlos X, que governa de 1824 a 1830. Foi no governo de Carlos X que há uma tentativa de retomada de todos os valores do absolutismo, nos moldes do que já havia existido com Luís XIV no século XVII, comecinho do século XVIII. E aí começam os problemas. Como sabemos, o absolutismo não atende aos interesses da burguesia no século XIX. A burguesia, portanto, se coloca mais uma vez como uma classe revolucionária, visando ascender ao poder e utilizando como apoio para essa luta pelo poder o povo. E é possível encontrar na obra de Delacroix todos esses elementos. Essa obra, então, faz referência às revoluções de 1830. Perceba como é feita a composição dessa obra. Ela respeita uma estrutura triangular e ela vem dividida em três planos: um plano base, um plano central e um plano superior. A partir daí, o pintor, ele distribui os elementos de acordo com a sua visão sobre o processo revolucionário. Lembrando que Eugène Delacroix não participa ativamente do processo. Ele não está nas ruas durante a Revolução de 1830. É bem provável que toda essa cena foi composta a partir de descrições daqueles que viveram esse processo. Portanto, é uma visão um tanto quanto romantizada também desta revolução, deste evento. Mas simbolicamente, o que podemos encontrar aí que pode ajudar a entender esta obra? Primeiramente, o local onde ela ocorre. Note que temos ao fundo da obra as duas torres de Notre-Dame, os prédios que aparentemente compõem o que seria a Conciergerie, ou seja, estamos em Paris. Além disso, é possível notar também no quadro a figura da Liberdade. A figura da Liberdade é inspirada nas estátuas greco-romanas. Ela tem uma típica inspiração clássica, mas ela traz alguns elementos populares. Perceba que muitos que comentam essa obra notam que o seio da Liberdade está sujo de fuligem, de pólvora. Alguns chegam a falar até que a formação do corpo é um misto de uma figura feminina com uma figura masculina. Além disso, a Liberdade traz os seios expostos. O próprio Delacroix diz que os seios expostos simbolizam a coragem, e coragem é uma virtude inerente à liberdade. Só conquistamos a liberdade a partir de um ato de ruptura com aqueles que nos dominam. Então não há liberdade sem coragem. E isso fica como uma marca. Estar com o seio à mostra, estar com o peito desnudo, simboliza a coragem inerente à liberdade. Ora, em nosso próprio hino, temos a frase "Em teu seio, ó liberdade". Então, essa imagem fica inerente à própria liberdade. Essa liberdade no quadro não é uma liberdade nova. Ela é uma liberdade que simboliza uma mulher aparentemente do povo, das camadas mais populares de Paris, mas ela traz três elementos que remontam à Revolução Francesa de 1789. Primeiro, a bandeira tricolor, que foi criada na Revolução Francesa. Portanto, ao empunhar esta bandeira, a Liberdade está deixando para trás a bandeira branca com a flor de lis dourada, que era símbolo da dinastia dos Bourbon, que era quem governava naquele momento em 1830 Paris. Temos também o barrete frígio ou barrete revolucionário, esta touca, este gorro que ela veste no quadro. Este gorro que ela veste no quadro é um típico símbolo da República durante a Revolução Francesa na década de 1790. Inclusive, até hoje, é o símbolo da República Francesa. Além disso, ela traz na outra mão
uma espingarda, um rifle com a baioneta, um mosquete, que foi a arma típica da Revolução Francesa. A ideia de Delacroix, então, é nos dizer que essa liberdade, ela vem desde 1789 e apenas agora, em 1830, ela chega e conquista esse processo. Ela consegue derrubar o absolutismo e dar a liberdade ao povo. É interessante notar que Delacroix também faz uma ode à liberdade em contraposição à censura que Carlos X tentava impor na França em 1830. Perceba também que no quadro temos ao fundo a figura de alguns estudantes, marcado pelo tipo de chapéu que eles utilizavam. A liberdade, então, traz estes estudantes para a luta revolucionária. E não só os estudantes, há também um trabalhador. Esse trabalhador demonstra que essa revolução não é apenas uma revolução dos estudantes, dos intelectuais, mas ela é também uma revolução popular. O quadro também demonstra um burguês ou um artista. Alguns chegam a afirmar que Delacroix se pinta nessa imagem, apesar de não haver muita semelhança do rosto deste personagem com os retratos que conhecemos de Delacroix. É possível sim colocar então que o artista está demonstrando nessa tela o seu engajamento político. Ele apoia essa revolução e ele se considera como um membro da burguesia. Então percebam que a liberdade está à frente de todos, colocando o burguês, o trabalhador e os estudantes. É possível notar que o burguês é aquele que está num plano mais próximo em relação ao trabalhador e aos estudantes também. Notamos também aqui um cidadão pobre que se levanta de uma pilha de mortos que serve de pedestal para que a liberdade se projete. Esse cidadão pobre tem vestimentas que lembram também os sans-culottes da Revolução Francesa. Então talvez seja uma referência de um daqueles mortos de 1789 que agora se levanta para saudar a liberdade que finalmente chega. Temos também uma criança portando duas armas. Essa criança é interessante no quadro porque ela simboliza o futuro, ela simboliza o novo, ela simboliza que aquele regime antiquado do absolutismo, que o iluminismo chamava de ancien régime, de antigo regime, não existe mais. Então o novo, o futuro chega, mas percebam que não é um futuro ingênuo, ele traz duas pistolas em suas mãos. Então, somente a muito custo, este futuro deixaria de se colocar para o povo da França. Muitos também apontam que o escritor francês Victor Hugo, quando escreve a sua obra-prima Os Miseráveis, cria um personagem infantil chamado Gavroche, e Gavroche, a descrição dele é exatamente a mesma desta figura colocada no quadro de Delacroix. Então, uma das obras, uma das pinturas mais famosas em relação às revoluções, tem uma ligação com Os Miseráveis, que relata também um processo revolucionário. Podemos destacar também uma criança pilhando, ou seja, roubando os objetos dos mortos. Isso era muito comum nas guerras e também nos processos revolucionários. Isso seria uma crítica, dizendo que o povo ainda é capaz de tomar atitudes vis, atitudes equivocadas, atitudes que não convergem para um ato moral? Ou, na verdade, seria uma identificação da situação de extrema pobreza que o povo passava? O quadro permite essas duas leituras com essa criança pilhando. E já que falamos de uma criança que está pilhando os mortos nesse processo revolucionário, note que há também uma pessoa deitada, despida, sem suas calças, com apenas uma das meias. Essa é uma figura também clássica em quadros. Ela simboliza Heitor, que é uma figura acadêmica que sempre que se quer pintar alguém nu, ela serve de referência. Mas, ao mesmo tempo, ela também demonstra a violência do processo. Perceba, este quadro é um quadro que ele transgride algumas regras da pintura clássica, ele transgride algumas regras como não se deve ver a pincelada do autor, do pintor, mas o Delacroix faz questão de deixar marcadas suas pinceladas. Enfim, é um quadro cheio de interpretações. Terminando a nossa análise, esse quadro, A Liberdade Guiando o Povo, ele é muito presente em questões de vestibular. Então, sempre que ele aparece, não se esqueça, é um quadro que remete à Revolução de 1830,
mas que traz elementos da Revolução Francesa. É um quadro que fala de uma revolução burguesa, na qual o povo participa, mas quem lidera, quem está na frente, ainda é a burguesia. E é um quadro também que simboliza a chegada da glória para a França. Perceba que a luz do quadro emana a partir da cabeça da liberdade. Essa figura da liberdade, inclusive, depois influenciará outras obras, como a Estátua da Liberdade, mas já fica para uma outra história. Então isso fecha a nossa pequena análise do quadro A Liberdade Guiando o Povo, obra-prima da iconografia francesa sobre as revoluções e também uma obra sempre presente nos vestibulares. Nos falamos no próximo vídeo. Um abraço e até lá!